E se tem uma pessoa que ela é fã, é quem? O rei. Vamos ver esse vídeo. Adoro, sou fã incondicional do rei Roberto Carlos. E ele nem sabe que eu existo. Por isso eu vou deixar de gostar dele? Um ídolo! Uma fã nunca abandona o seu ídolo. Mesmo que ele não saiba da existência dela, que é o meu caso. Roberto Carlos até hoje não te reconheceu? Primeiro que acabou, tá, gente? Eu não sou mais fã dele. Meu Deus! Mentira! Eu não sabia. Do mesmo jeito que eu desconvidei. Por quê? Do mesmo jeito que eu desconvidei algumas pessoas pro meu casamento, eu já cortei o Roberto Carlos da minha vida. Por quê? Por quê? Eu fui no show do Roberto Carlos. Dá um mic pra ele ali, por favor. Ah. Ainda tava com tipóia, porque eu tinha deslocado meu ombro todinho. Não avisei o João Carlos, foi lá em Sumaré, né? Foi Sumaré. Tinha pessoas que me conheciam lá, que inclusive como é que fala? Empresários, é empresário e tudo. Ó, aqui, ó, João, por favor, dá um close aqui, ó. Sei que vocês boa conhecem. Boa tarde a todos, bom almoço vídeo, pra todos. Por sua voz, o homem está aqui, ó. É meu louro, João. Mostra a princesa a aqui, ó, no colo. Aqui, ó. A Pritinha no colo. Aí, brava ela, hein? Quando agora ela tá tranquila. É, ela tá arrumadinha. Agora ela tá, ó, vestidinha. Que isso, boa. Nossa amor, nossa mozinho. Então eu fui nesse show, né? Porque eu fui sorteada pelo Facebook. Então eu fui. Eu nasci ouvindo Roberto Carlos. Sim. Nelson Gonçalves e tudo mais, minha mãe colocava. Então, falei, não, é tudo, né? Minha mãe já tinha falecido, eu falei, não, eu vou ver o Roberto Carlos. Pra quê? Quando foi na hora das rosas, eu corri sem falar pro João, com tipo, aí tudo, eu corri lá na frente pra ficar pedindo uma rosa pra ele, né? Gente, ele dava de um lado, ele dava do outro, ele é cheio de toque. Dava de um lado, daqui a pouco dava do outro, daqui a pouco nada no meio, e o maestro dele me olhando, e eu gritando, pedindo a rosa, e ele pedindo o contatinho de uma biscatezinha, no mínimo, que tava ali do lado. Falei, como assim, João Carlos? Eu tô aqui, gritando. Pronto, gente, comecei a passar mal, faltou oxigênio no cérebro, chamaram o pessoal da ambulância, abre, pra ver o oxímetro, tava pouquíssimo, e se continuasse daquela forma, eu ia pro hospital. Ninguém da produção do Roberto Carlos perguntou como eu estava, se eu estava bem. Ninguém, ninguém. Portanto, eu digo aqui, já disse até na internet, não sou mais fã dele. Pra mim, ele não é rei de porra nenhuma. Gente. Não sou mais fã. Essas coisinhas da Globo, é pra Globo, gente. Ah, fulaninha recebe a rosa, vai lá na frente pra ver. Até no Cruzeiro, eu fiquei sabendo, porque eu nunca fui no Cruzeiro. Então, eu estou falando porque chegaram aos meus ouvidos de pessoas que têm condições e já foram. O Roberto Carlos é desta forma e não igual no final do ano, né? No especial do Roberto Carlos. Tá? Portanto, você aí que se ilude como eu me iludi, não vá, porque você vai gastar seu dinheiro. Eu fui de graça, ainda bem, né? Não vá, porque você vai gastar seu dinheiro. Assista o cantor Daniel e me digam o que vocês acharam. Você acha que o Daniel deveria ser o novo rei de ter especial ali no final do ano? Sim, tudo? Sim. Você já falou com ele? Já. Ele já te atendeu? Já. Eu fiquei do lado do quarto do Daniel e da família dele, no Costão do Santinho. Eu paguei para ver o cantor Daniel na ala internacional, exatamente para ficar na segunda fileira, com direito a espumante, tá, gente? Com direito a vê-lo no camarim, conhecer a família dele, a Aline, as meninas. Hoje em dia, a Lara, é isso? Canta com ele. Gente, eles são maravilhosos. São uma família, assim, e o Daniel, eu até cheguei perto dele, né? Eu tava bem torada, muito mais torada que eu tô agora. E peguei assim, Daniel, você tá bem? Você tá tão magrinho, Daniel? Daniel, e comecei a me tremer. E o pessoal dele, e a Aline vendo também, todo mundo vendo. Daniel, para de se tremer que a gente precisa tirar foto, mas não sou eu, é ela. Então, ele tava no meio, o João pra lá, e eu fazia os dois se tremerem. Ele é seu maior ídolo? É. Eu até falei do meu casamento, mas só visualizaram.